meses que eu estou escondido neste cubículo. Por favor, não digam para ninguém que me viram aqui. Eu estou escondido aqui porque eu estou apavorado com o que está acontecendo no país. Eu nem consigo dormir nos últimos dias porque o mal age na madrugada. Basta eu dormir e o Congresso de Comunistas aprova a anistia, aprova o Caixa 2, aprova o pacote contra a corrupção, contra o juiz Moro. Eu fico desesperado vendo o nosso movimento de resistência se esvaziando. Antes nós éramos 2 milhões, 3 milhões nas ruas. Agora, domingo, nós não chegamos a 3 mil em todo o Brasil. Um horror. E o Lula não vai preso. Tem alguém me ouvindo? Não. A Dilma está solta. O Moro, coitado, ele ouve 30 testemunhas de acusação e não consegue provas para prender o Lula. 30 testemunhas e todas combinadas de livrar a cara desse delinquente barbudo. Eu nem sei como continuar a luta. O Cunha foi preso e não acontece nada, fica por isso mesmo. O Renan continua solto. Muito aqui entre nós, eu fiz doações para o Vem Pra Rua. Eu fiz doações para o Brasil Livre e agora eu descubro que eles nem precisavam desse dinheiro porque eles estão ricos. E o mesmo comunismo do Fidel sendo implantado aqui, onde já se viu café a R$27 o quilo, o limão a R$12 o quilo, a maçã R$10 o quilo, a alcatra R$24 o quilo. O camarão, R$140 o que eles querem, o quê? Querem matar a elite de fome. É isso que eles querem, matar a elite de fome. Só pode. E no caminho que vai, eles vão acabar prendendo o Moro, que é o nosso salvador. Eu não quero nem pensar. Porque o Gilmar agora passou a dar esporro no Moro. Logo o Gilmar, o que foi isso? O que é que está acontecendo? Ele virou contra o Moro. Eu ouvi falar que o Congresso se tornou todo comunista. Eu vi uma mulher apontando, tinha até uma bandeira brasileira vermelha lá dentro do Congresso. E os comunistas, eles querem acabar com a minha aposentadoria, querem congelar meu salário por 20 anos. Cadê os militares? Cadê os militares? E é comunismo, sim, é perseguição dos comunistas. Eles já estão falando em apurar corrupção nas Forças Armadas. Onde é que nós vamos parar? Isso é um absurdo. E o Bolsonaro está quietinho porque reabriram todos os processos que tinham contra ele. Ai meu Deus, eu estou perdido. Eu tiro prontidão em pé aqui nesse cubículo, que não dá nem para deitar. Eu tenho medo de sair e ser preso, acusado de não ser gay. Eu nunca imaginei na minha vida que era obrigatório um dia a gente ser gay. Isso é coisa do Jean Willis, que é outro comunista gay. E eu que acreditei, eu fui para Paulista várias vezes, eu beijei o cu do pato, sei lá quantas vezes, comprei a camisa da seleção, a crediária, agora já não posso nem mais pagar. Eu não sei o que vai ser, o que é que vai acontecer agora, meu Deus? Só o Trump para nos salvar.